Olá, e olha, seu filho range ou aperta os dentes enquanto dorme, você já observou isso? Isso pode ser um sinal de bruxismo infantil, que é comum em crianças de até 6 anos de idade. O quadro pode afetar significativamente a qualidade de vida do seu pequeno, trazendo uma série de problemas bucais. Por isso, é importante que seja diagnosticado precocemente para dar início ao tratamento adequado. Pensando nisso, a revista Meu Norte hoje conversa com um especialista no assunto, o cirurgião dentista Dr. Matheus Urquiza. E ele já está aqui com a gente nos nossos estúdios. Bom dia, doutor Matheus, seja bem-vindo. Obrigado. É um termo um pouco estranho, né? Bruxismo. Por que chama de bruxismo, doutor Matheus? É um termo que vem do latim, acho que como todas as nossas palavras, né? Que inicialmente se chamava de pacientes bruxomas, né? O bruxoma, e aí foi adaptando ao português. Bruxismo é mais fácil que bruxoma. E continua, né, adaptando ao português e levando ao bruxismo, né? A criança, enquanto está dormindo, ela fica trincando os dentes um no outro, né? Sim. Pode quebrar os dentes? É possível, dependendo do grau ou então de como estão os dentes da criança. A gente tem dois tipos de bruxismo, que seria o de apertamento e o de rangimento. Né? O de apertamento, a criança ou o adulto, enfim, fica apertando apenas os dentes, apenas apertando os dentes, né? E o de rangimento é que ele faz aquele barulho e vai travando e raspando um dente no outro. Tem o risco de desgastar os dentes. Esse rangimento durante a noite é muito forte, então a gente escuta realmente de longe o som, né? Então tem esse desgaste excessivo nos dentes, a gente consegue inclusive identificar por conta disso. Já o bruxismo de apertamento gera muitas dores e desconfortos na região próximas aos ouvidos, que é da articulação, na musculatura da mastigação, que é aqui embaixo o masseter, e aqui na testa o temporal, na lateral de testa. A criança amanhece toda dolorida, né? Toda dolorida. Trabalhar à noite. Isso. Mas, e por alguns exemplo, casos mais graves aqui na nuca. Doutor Matheus, por exemplo, a criança tem o quartinho dela, já dorme ali, tem uma certa independência. Como é que a gente faz para identificar? Porque é na hora que a criança está dormindo, às vezes aquele sono profundo, que é mais tarde da noite. Eu sei que nós, mamães, a gente sempre dá uma olhadinha ali para ver se está tudo bem, mas nem sempre é fácil identificar, não é? Sim, sim. Principalmente quando a criança está ali crescendo e a mãe já não dorme mais com ele, já não entra mais tanto no quarto, né, enquanto ele está dormindo, fica mais difícil de identificar. Então, termina que a identificação disso passa pelo dentista. O dentista vai ver o desgaste, né, dos dentes. Conversar com a criança, ver o desgaste do dente, saber se ele tem alguma sintomatologia para então a gente conseguir identificar. Então, por isso é importante, né, as consultas periódicas aos dentistas. Os adultos também têm bruxismo? Tem. É muito mais comum em adulto do que em criança. Crianças têm fases de bruxismo, que são fases de estresse da criança quando está nascendo os dentes, novos dentes e tudo, então causa esse estresse. Mas adulto tem muito mais o bruxismo por conta de questões psicológicas, tensão do dia a dia, ansiedade e outros problemas referentes à dor de qualquer seja o padrão, dor física ou psicológica. A gente pode ter, por exemplo, o bruxismo, esse ranger de dentes, o apertar de dentes, durante o dia também, acordado, mesmo sem sentir, sem perceber, a pessoa está aqui no trabalho, no computador e começa a ranger os dentes, ou não, só dormindo? Também é comum. É uma outra classificação de bruxismo que a gente chama de bruxismo diurno e bruxismo noturno. Né? O noturno, claro, durante o sono, durante a noite, e o bruxismo diurno é aquele que a gente fica durante o trabalho, quando está concentrado em alguma coisa, e o mais comum do bruxismo diurno é o de apertamento. Você fica no trabalho, fica concentrado e está lá mordendo o tempo todo. Né? Isso pode mesmo causar... às vezes sem perceber, né? Sem perceber. Quando você se toca, você tá... Eita, deixa eu abrir aqui a boca porque... Quando a gente morde assim a língua ou morde, é questão da arcada dentária que não está muito legal ou já pode ser um sinal de apertamento aqui dos dentes? A mordida da língua ou da bochecha já é um outro fato. Problema, né? Um outro fato.
Porque a gente tem, nossa boca tem essa reação de tirar a língua ou tirar a bochecha no momento que está mordendo. Então não é muito por culpa do bruxismo, não. E a gente sabe que tem também uma ligação emocional, né? São pessoas com ansiedade que tendem a ter bruxismo, inclusive as crianças, né? Também é Sim, normal. Agora, principalmente nesse período. Hoje em dia está sendo muito comum a ansiedade, eu acho que para todas as faixas etárias, né? Então, Verdade. é bem comum. Então o bruxismo ele é mais associado realmente a fatores psicológicos, né? Como ansiedade, tensão, problemas psicológicos ou problemas temporários. Quando a pessoa está passando por um estresse diário ou um estresse durante um período de tempo, é comum aparecer bruxismo e depois ele sumir depois que esse estresse passou, que esse período de tensão passou. Então, no caso, a gente teria que tratar o bruxismo e a ansiedade, os dois. Para tratar o bruxismo, a gente teria que tratar o problema, a causa, que seria a ansiedade, se for o caso da ansiedade, né? Mas a gente trata o bruxismo, o dentista, digamos assim, trata o bruxismo, aquele rangimento, aquele apertamento de forma paliativa. É como se eu desse conforto para o meu paciente, para que então ele possa tratar o real fator que causa o bruxismo. E a gente chama disso de um tratamento multidisciplinar, né? Não passa só pelo dentista, pode passar por um médico, dependendo se for uma dor física desse paciente, pode passar por um psiquiatra, que seria médico, psiquiatra que seria médico também, ou por um psicólogo, né, para tratar essas dores psicológicas, né, tensão, ansiedade. Então, é um tratamento multidisciplinar. E em relação àquela plaquinha que às vezes é indicada pelo médico, qual é a função dela e ela resolve ou é só um paliativo? Ela serve como um paliativo. Não sei se o nome é esse, placa, está correto? Placa mio relaxante ou placa desprogramadora, é assim que a gente chama. Sim. Ela serve como um paliativo, mas tem algumas pessoas que basicamente não conseguem controlar a ansiedade ou a tensão. Então, a gente vai ter que manter aquela placa para tentar ajustar, para tentar dar conforto para esse nosso paciente, né? E existem também outros tipos de tratamentos. Existem pacientes bruxistas que eles têm esse problema por causa de uma disfunção da ATM, da nossa articulação de abrir e fechar a boca, e aí a ortodontia ou alguns tratamentos cirúrgicos como a bucomaxilo, né, entrando com ortognática, podem resolver. A ansiedade seria com um psicólogo, um psiquiatra, né, tratando essa parte. E também, além da placa, a gente também pode tirar pacientes de crises de dores nessas regiões da articulação e da musculatura com botox. Que relaxa a musculatura, né? E relaxa a musculatura e consegue dar um conforto maior para o nosso paciente, tirando ele dessa fase aguda. O senhor citou que pode provocar algumas dores por conta da articulação que é usada, né, para fazer o ranger de dentes. As crianças podem, por exemplo, amanhecer com dor de cabeça ou algo parecido e a gente fica como mãe sem saber exatamente o que foi que provocou aquilo. Afinal, ela estava dormindo muito bem e amanheceu com dor de cabeça. Pode, é bem comum e é um dos principais sintomas do bruxismo de apertamento, que é dores na lateral da cabeça, nessa região temporal, certo? E nessa região da nuca, em casos mais intensos, na região occipital. E aí a mãe às vezes não entende do que se trata, acaba dando um remedinho ali para dor e ela vai piorando, né? Vai postergando, isso, vai postergando o problema. Então uma simples ida ao dentista, aquela consulta de rotina, fazer uma limpezinha nos dentes da garotada, o profissional ele consegue identificar que tem alguma coisa errada, que há um desgaste no esmalte e já começa um processo de investigação na partir daí, né? Sim, a gente observa alguns sintomas, observa alguns sinais, pergunta sobre sintomas para esse paciente e aí a gente consegue fechar um diagnóstico. A gente falou de crianças de 6 aninhos, elas estão naquela fase aí de mudar o dentinho de leite é mais frágil e realmente pode quebrar e estragar bem, né?
A gente pensa que o dente de leite é muito frágil, mas ele segura bem a pancada, digamos assim. Mas é muito comum crianças dessas idades de 6 anos, que estão trocando os dentes, apresentar bruxismo. Muito comum mesmo. Porque essa troca de dente causa um certo estresse na criança. O dentinho mole ou o dentinho que está nascendo e rompendo a gengiva, aí ele causa um estressezinho. E aí o paciente tem um pouco de bruxismo mesmo. Mas isso acaba, em crianças, geralmente ele começa do nada e acaba do nada. É só uma fase, então, É uma né? fase, isso. Muito bem, tiramos aqui nossas dúvidas em relação ao bruxismo, principalmente em crianças. Doutor Matheus aqui nos esclarecendo que os adultos também podem ter, né, doutor? Se você está aí no trabalho, no computador e está assim, rangendo os dentes, apertando, fique atento aí, acenda a luzinha amarela, procure seu dentista, porque pode sim ser um sinal de ansiedade, né, doutor Matheus? De muito estresse e aí bruxismo, que acaba também prejudicando a sua arcada dentária. É bom tomar aí as providências com urgência para não ter problemas maiores. Às vezes até o adulto, assim como as crianças, amanhece com dor de cabeça sem saber a causa, né? Sim. E pode ser isso aí, o seu sono durante a noite, se você dorme com alguém no mesmo quarto. Pede aí para a pessoa dar uma observada, né, no seu sono, porque tem muitos problemas que acontecem durante o sono que às vezes a gente não sabe, né? Tá ali dormindo, pode ter uma apneia, pode ter diversos problemas, inclusive bruxismo, e não sabe, para descobrir é bem complicado. Aí quando vem descobrir, já está numa fase aí mais avançada e é mais difícil. Doutor Matheus, queria agradecer sua participação no Revista, esclarecendo a gente sobre um assunto aí que preocupa muitas mamães, que não sabem identificar direito, né, do que se trata. Mas, olha aí, está aí o Instagram do Dr. Matheus Urquiza. Você pode segui-lo para dicas, pode fazer perguntas, doutor Matheus, tirar dúvidas. Sim, pode entrar em contato no direct. Tem meu WhatsApp também no link da bio, então pode entrar em contato e tirar as dúvidas. Pronto, olha aí, tire aí suas dúvidas sobre os problemas aí das nossas crianças, principalmente agora a gente está fazendo aquele check-upzinho aí nas férias, né, antes de voltar às aulas. Aproveita aí, já faz aí uma consulta, marca um horário aí com o doutor Matheus. Obrigada. Obrigado. Ótimo dia para o senhor. Para você também.